Olá, o meu nome é Diana Rodrigues e irei fazer uma breve apresentação com os principais destaques do catálogo 4 de 2013 do Oriflame. O catálogo 4 começou no passado dia 21 de fevereiro e que termina no próximo dia 13 de março. É um catálogo repleto de promoções e de novos lançamentos. E logo no início, nas primeiras páginas, temos acesso a um grande lançamento da linha Perfect Body, o gel anti-celulite. E aqui aparece como motor de vendas, ou seja, aparece para ajudar a impulsionar as compras dos nossos clientes, logo as nossas vendas dos acessórios Oriflame. Cada cliente, por cada 15€ de compras que faça neste catálogo 4, pode adquirir este novo gel anti-celulite Perfect Body com um preço especial de 10,95€. Este é o novo creme agora lançado, que graças à sua fórmula inovadora e ao massajador linfático que a própria embalagem traz, reduz visivelmente a celulite em apenas 4 semanas. Vale a pena experimentar e tenho a certeza que vai ajudar imensamente a impulsionar as nossas vendas neste catálogo 4. Mas além deste lançamento, temos também novas gamas de cuidado de rosto. Temos a linha Time Reversing Intense Skin Genist, aconselhada para pessoas com mais de 55 anos. É um grande lançamento, pois é uma linha que combina genisteína de soja com o complexo amino mais. Comprovadamente, esta gama combate os problemas da pele relacionados com a menopausa, com uma redução da espessura da derme, as rugas mais profundas, a pele baça e até irregular, a pele mais flácida e aqueles contornos do rosto que ficam um pouco mais irregulares. Esta gama está composta por vários produtos, como creme de dia, creme de noite e o creme do contorno dos olhos. Tanto o creme de dia como o creme de noite estão à venda neste catálogo com um especial preço de lançamento de 25,95€. No entanto, podemos ainda poupar um pouco mais, pois se comprarmos o creme de dia ou o creme de noite, podemos comprar o creme do contorno de olhos por apenas 9,95€, com mais de 60% de desconto. Um novo lançamento ainda nos cuidados de rosto que eu gostaria de dar um especial destaque é a gama Time Reversing Skin Genist, mas para pessoas com mais de 45 anos. Está com mais de 40% de desconto o Time Reversing Skin Genist Day and Night Essence. É um produto que deve ser utilizado de dia e à noite, como o próprio nome indica, e que ajuda a regenerar a pele, fazendo com que esta recupere o seu brilho, firmeza e elasticidade. Relembro, Skin Time Reversing Skin Genist, especialmente aconselhado para peles com mais de 45 anos. Neste catálogo, lançado com um preço especial de apenas 19,95€. E agora, algo que já não é novo, mas que é essencial nos cuidados de rosto semanais de todas as pessoas. Todas as pessoas devem fazer uma máscara pelo menos 2 vezes por semana e poderá ir até 3 vezes por semana, conforme o seu tipo de pele. Para ajudar a manter a sua pele bonita e saudável de uma forma natural, tenho aqui 3 máscaras por apenas 3,95€ cada uma delas. Estas máscaras são extraordinárias e temos a máscara de chá branco, que é hidratante e que dá para todos os tipos de pele. Temos ainda o esfoliante Peel Off com extrato de jasmim, ideal para a pele que é um pouco mais mista. E temos aquele que é especialmente recomendado para aquelas pessoas que têm uma pele, como eu, bastante oleosa, que é a máscara purificante com extratos de argila e bardana, para a pele normal a oleosa. Vale a pena aproveitar esta promoção, aconselhá-la aos seus clientes, pois sem dúvida alguma aqui a qualidade está a um preço extraordinário. Cada uma destas máscaras por apenas 3,95€. Falando agora um pouco dos acessórios, vou destacar aquele que para mim é o mais agradável deste catálogo. Vou destacar a mala, que é a minha preferida, que é super atual e moderna. Esta mala em tom rosa pastel, em imitação de pele, é perfeita para qualquer guarda-roupa. Como tem um tom neutro, fico bem com praticamente todas as cores. E o melhor disto tudo é que também tem um preço que está na moda. Custa apenas 18,95€. E vem acompanhada de uma pequena carteira, que também podemos utilizar, muito feminina, que custa apenas 8,95€. Nas páginas 34 e 35, já passamos a encontrar maquilhagem. E aqui encontramos os batons ideais para a mulher moderna, para a mulher do nosso dia-a-dia.
São ideais para nós porque combinam cor, brilho e hidratação. Tudo isto numa só embalagem, tudo isto num só batel. E por apenas 7,95€ podemos ter o primeiro batom do mundo que oferece cor, brilho e hidratação numa só passagem. Mas nenhuma maquiagem estaria completa sem uma base. E agora vamos mesmo falar da maquiagem e da base que eu adoro. É a base que eu uso diariamente. Fazendo jus ao seu nome, Everlasting, posso afirmar que esta base aguenta todo o dia, mantendo a nossa maquiagem perfeita. Mesmo eu, que tenho a pele um pouco oleosa, consigo manter a maquiagem incólume até ao final do dia, graças a esta base. Que além de deixar a minha pele muito suave, também disfarça as imperfeições de uma forma muito natural. Adoro mesmo esta base e já não a dispenso na minha rotina diária. E o melhor é que neste catálogo, tanto eu como os meus clientes, vamos poder comprá-la por apenas 7,95€. Continuando a falar de maquiagem, vou destacar agora, neste catálogo, estes trios de sombras que podemos comprar quaisquer dois por apenas 13,90€. Mais 45% de desconto nestas páginas que estão na página 40 e 41. Aqui podemos comprar não só o trio de sombras, como também a Wonder Lash Máscara, que está disponível em dois tons, preto e roxo, por apenas 13,90€, quaisquer dois destes produtos. Uma pequena dica, estes trios de sombras são fantásticos, particularmente para quem gosta de fazer os olhos esfumados, porque temos os três tons numa só embalagem e vão permitir-vos ter um efeito fantástico. Experimentem! Passando da maquiagem para as fragrâncias. Quem não gosta de sentir perfumada e principalmente agora que se começa a aproximar a primavera. Temos aqui uma fragrância muito, mas mesmo muito agradável, que é a fragrância Volar Magnolia, que está na página 72 e 73. Uma breve fragrância floral, suave e feminina para todas as mulheres que são alegres e otimistas. Ideal para este início de primavera, está por apenas 16,95€. Mais de 40% de desconto. Outra fragrância que também gostaria de destacar deste catálogo 4 é, sem dúvida alguma, a Muse. Uma fragrância que, além de cheirar muito, mas muito bem, tem uma embalagem que é, assim, do melhor que a Oriflame tem, na minha opinião. E agora, esta fragrância está enriquecida com o novo spray corporal Muse. O novo spray custa apenas 6,95€. E a fragrância, que neste catálogo podemos encontrar com o raspe e cheiro, está apenas a 18,95€. Outra fragrância que também é imprescindível e que vende normalmente muito, muito bem, é a Delicacy. Por apenas 16,95€, com mais de 40% de desconto, encontramos esta fragrância, que é uma tentadora fragrância floral frutada para mulheres um pouco mais doce. Ideal para as românticas que acabaram agora de comemorar o Dia dos Namorados e se preparam já para a festa do Dia da Mulher. Mas não é só para as mulheres que nós temos fragrâncias. Este catálogo também tem fragrâncias masculinas, fragrâncias para o homem. Mais uma vez, uma fragrância que traz o raspe e cheiro no catálogo, que é muito importante para as nossas vendas, temos aqui a fragrância Signature, um aroma amadeirado e frutado que é intemporal. E dizem eles, os homens, que é um pouco mais para o homem sofisticado. Para o homem sofisticado e clássico também, temos o Eclat Femen. Esta, garanto-vos, eu cheira mesmo muito, muito bem. É uma fragrância clássica que expressa a elegância e o requinte. Basta olhar para o modelo que acompanha o perfume. 18,95€, com mais de 40% de desconto neste total. Mas não temos só fragrâncias a destacar neste catálogo para os homens, temos também os bálsamos aftershaves, que refrescam, suavizam e acalmam a pele, deixando-a magnificamente perfumada. E aqui, por apenas 5,95€, temos à escolha um destes bálsamos aftershave. Pode ser o do Midsummer, do Architect ou do Glacier, ou então, para o homem que gosta de um outro perfume e quer ter um bálsamo aftershave um pouco mais neutro, pode utilizar da linha base masculina North for Men. É um bálsamo que hidrata bastante a pele, deixando-a muito, mas mesmo muito suave. Agora, das fragrâncias masculinas e dos cuidados de rosto masculinos, passaremos para os cuidados do corpo. Neste catálogo temos, com um grande desconto, dois dos cremes mais fantásticos para mim, da Oriflame. A linha Silk.
Tínhamos aqui a linha Silk Beauty, que permite-nos mesmo envolver-nos nas luxuosas proteínas de seda e nos extratos de orquídea. Isto ajuda-nos a suavizar, a amaciar e a proteger a nossa pele de uma forma muito natural. E o melhor disto tudo é que cada um destes cremes custa apenas 5,95€. Um novo lançamento nos cuidados do corpo é esta nova coleção da linha Nature's Secrets. Com mais de 30% de desconto, temos esta nova linha à base de manjericão e pêssego, que são extremamente hidratantes e suavizam a nossa pele ao máximo. Quase quase a terminar os destaques deste nosso lançamento 4, não podia deixar de falar, claro está, na contracapa. Na contracapa, uma boa dica, encontramos sempre das maiores promoções que estão neste catálogo. E no catálogo 4 não é exceção. Na contracapa encontramos por apenas 2,45€ cada, com mais de 50% de desconto, três dos roll-ons preferidos da linha Activel. Temos o Activel Pure Care, Activel Invisible e o Activel Sensitive para a pele um pouco mais sensível. Garantem-nos 24 horas de proteção. Repito, por apenas 2,45€. Este foi o meu breve lançamento de catálogo 4, onde vos apresentei algumas das principais gamas que neste catálogo eu acredito que podem fazer a diferença nas vossas vendas. Agora está nas vossas mãos. Mostrem o catálogo, coloquem rodinhas, não o deixem ficar em casa. E tenho a certeza que o catálogo 4 vai fazer a diferença na vossa vida e vão começar já a ganhar mais um extra com a Oriflame, claro.